Mesmo que te fizessem homem livre, tu lutarias com a mesma força contra a tua liberdade, não é, imbecil? Não sei, senhor. Sabes sim. Tanto que sabes que tentas divertir-te às minhas custas. Como eu tento divertir-me às tuas, não é? Mas tu achas que o teu riso esfrangalha o meu? Não é isso que tu achas? Não, senhor. É, sim. Tem que ser. Vê lá se aquela criatura engaiolada hesitou. Tão pequena, tão frágil. Só tu é que parece quereres continuar aqui. Tu ainda não percebeste que o meu poder se esvaziou completamente. Eu não percebo, senhor. Percebes? Percebes sim. Ordeno-te que percebas. Sim, senhor. Eu sei que em silêncio me compreendes. Senhor.